Fala galera, aqui quem fala Vagado Planos com mais um vídeo de Fortnite e só vamos que vamos para uma partida solo. E eu vou querer lá em Pleasant, mano. Lá em Pleasant. Sem dó, sem piedade. Vamos lá. Só vamos que eu estou gostando de jogar uma solinha de vez em quando, né? Tinha uma época que eu não tava mais gostando. Quando eu comecei a jogar Fortnite, na real, eu gostava. E depois eu parei de jogar o solo, né? E agora estou voltando aos poucos. Vamos lá naquela casinha do cachorro. Aquela casinha é GG, né? Mas o modo solo ainda, pra mim, é o pior, né? O mais chatinho, no caso. Prefiro os outros, né? Mas só vamos. Eu não estou vendo ninguém, eu vi um cara lá, não sei se ele vai ir ali ou se ele vai pro outro lado. Mas enfim, cair aqui na casinha do cachorro. Quer chegar como? Chegar não tem baú no casinho do cachorro, mano. Que estranho. Sempre tem. Beleza. Arco. Arco. Escudão, ok. Eu não vou pegar o arco porque eu sou uma meba de arco. Tá, beleza. Vou pegar o baúzinho aqui. Vai vir um check jig. Nossa, bazuca, mano. No primeiro baú. What? Deixa eu pegar a bazuca aqui. Não é todo dia que eu dou essa sorte não, na moral. Bazuca no primeiro baú, essa é boa. Já vou usar dois escudão, mano. Ficar full de uma vez. Agora só preciso de um rifle, né? Só preciso de um rifle que daí eu fico feliz. Vamos lá. Não vi ninguém aqui, mano. Marca que não tem ninguém caído aqui, aí eu fico como? Cheio de loot. Ainda que a safe deu aqui pertinho, né? É, acho que não veio ninguém aqui não. Pelo jeito não. Tem baú aqui, beleza. Bandagem. Fogueirinha. Fogueirinha. Mano. Uma Skylight. Não, não, não. Eu tô com muita sorte. Dois baús, Skylight e bazuca, mano. Isso nunca acontece comigo. Meu Deus. Meu Deus. Vou aqui pra casinha de tijolo. Pegar mais uns baúzinhos. Não tem baú aqui, mano. Escutei um barulho. Não sei da onde, mano. Aqui o cara. Beleza. O cara tá nessa casa aqui. Sabia que tinha escutado algum barulho. Tem escudinho aqui. Ai. Não. Meu Deus. Não, não, não. Não, não vai fugir. Meu Deus, mano. Pinei. Ah, pinei com esse cara. Perdi. Perdi escudo de bobeira. Perdi escudo de bobeira. Mano, tem uma sniper. Vou pegar essa sniper aqui, na moral. Pega essa sniper pro lugar da bandagem. E vamos jogar só com escudinho. Tinha escudinho lá no teto também, né? Se eu não me engano. Pegar os escudinhos no teto e é nóis. É, tinha um cara em Pleasant aqui. Acho que não caiu mais ninguém, né? No fundo lá tava tudo fechado. Só tinha um cara aqui mesmo. Tá, vamos pegar o escudinho aqui. Nossa, outro baú, mano. What? Três baús nessa casa. Nunca critiquei. Escudão, aí. Aí sim, hein? Aí sim, era tudo que eu precisava. Ficar full shield. E agora é só ser feliz. Nada na cabaninha pra nós. Opa, tem um cara ali, hein? Ah, não pegou. Meu Deus. Como que eu não acertei um tiro? Tomar cuidado pra não tomar bala das costas. O cara tá de minigun, mano. Ah, não. Tô vendo que eu vou tomar um tiro de sniper na cabeça, né? Ai, meu jogo travou. Ah, não. Ah, eu buguei. Aí, thanks. Beleza.
Nossa, meu jogo travou, eu buguei ali, mano. Minigun. O cara não tinha absolutamente nada, né? Vamos subir nessa montanha aqui. Só pra dar volta, ver o que tem pra nós aqui em cima. Armadilha. Armadilha. Tem que ter alguém aqui, né? Esse que era do mapa que mais tem gente às vezes. Ai, não. Nem vi o cara. Nossa, tomou. É, mano, ficar em cima é muita vantagem. Cartinha, escudinho, Scarlight, nada que eu já não tenha, né? Só preciso de munição de bazuca. Tô com pouquinha. O suficiente até pra matar alguém, mas precisava demais pra ficar feliz. Vamos indo pra safe? Provavelmente vou encontrar alguém aqui também, porque... Opa, estão tretando aqui, hein? Deixa eu pegar o baú. Os caras estão tretando, pegar o baú e ir lá pra cima dos caras. Só vamos. Ih, já matou. Acho que o cara matou, né? Ou não. O cara matou. O cara tá aqui embaixo. Ah, ali o cara. Calma. Chega perto e dá uma missilzada na cabeça. Ah, errei, deu na escada. O cara tá com um escudo ainda, mano. Nossa, mano, o outro maluco não tirou nada dele. Nossa, mano. Eu achei que ia pegar o cara miado já, o cara já tava de escudo. Mas beleza. O cara tinha material pra nós? Material. Condição de bazuca. Aí sim. Aí sim, né? Aí eu vi vantagem. Agora vamos abusar dos material. O negócio é ganhar material e gastar tudo em menos de um minuto. A safe deu bem em retail. Vai ter gente aqui, certeza, né? Eu tô literalmente... no meio da safe agora, né? Eu não encontro ninguém. Vamos lá no drop então. Alguém marcou aquele drop. Eu acho que é bait, hein? Alguém deve estar mirando em nós. Ah não, sério que eu caguei. Meu amigo, eu caguei o drop. Eu achei que ia dar pra fazer o chão. Nossa, caguei. Sai daqui. Esse chão me cagou todo. Antes que eu tome uma balinha de sniper pelo pé, né? Bazuca lendária, escudão. Tá, já vou usar esse escudão aqui. Ficar full shield, né? Não vou poder carregar ele do mesmo jeito. E vamos lá, agora sim. Bazuca lendária. De vantagem, mano. Um item de cada cor, né? E os escudinhos aqui. Que não conta. Vamos sair por aqui. Nossa, que bugado, Vato. Beleza. Save deu bem aqui do lado. Tinha uma bazinha lá, mas acho que não tem ninguém. Sei lá. O pessoal tá muito sereno. Cadê? Tá, tem uma base lá no morro. Acho que tem alguém lá, né? Tô bem no meio da safe, mano. Fazer uma base aqui ou nem? Não sei, eu queria encontrar alguém primeiro. Tá, tem um monte de base lá. Tem uma no morro. Tem uma lá no fundo. Meu Deus. Ah, vou fazer uma base aqui de uma vez? Já que eu não encontro ninguém? O pessoal tá escondido, sei lá. Fazer de metal porque a gente é como? A gente é bruto, né? E o último andar de madeirinha já pra ficar focado nas frestinhas. Vamos lá. Só alguém aparecer que eu já tô feliz. Tem alguém lá no fundo? Tem uma cabecinha lá. Tem uma cabecita lá em cima, mano.
E o cara vai ter que sair de lá, né? Eu tô susto, o problema é que todo mundo vai mirar em mim, né? Já que eu tô praticamente no meio da safe com uma base gigante. Mas enfim. Vai ter que vir, hein, cara do morro, vai ter que vir. Deixa eu até fechar aqui só pra focar nele. As bases lá no fundo também. O cara tá vindo. Toma cuidado com aquela basezinha, mano. Sei lá se tem nego lá. O maluco vai pegar o drop? É isso mesmo? Olha o cara lá pegando o drop. Não, não. Nossa, que... Meu Deus. O cara me baitou. O cara me baitou bem, mano. Se ele me matasse, ia ser uma tática boa. Tá, o cara vai rushar nele. Vou ter que tretar agora, hein. Ih, olha o cara lá rushando. Ei! Ah, não pegou. Ih, ó a treta. Tá, foi um. Depois de 700 tiros. Tomou dois. Ah, esse aí nem tá no escuro. O cara tá molhado, esse aí ainda tá no escuro, mano. Ah não, cadê você? Ah, tem um cara mirando em mim. É, eu sabia que ia virar alvo. Nossa, onde é que foi o tiro? Eu sabia que ia virar alvo dos caras, né? Isso não tem como negar. Deixa eu focar num só, vou focar nesse cara aqui. Já dei dois tiros nele, vou focar nele. Nossa, eu destruí minha parede. O cara tá vindo ali. Minigun. Eu vou ter que puxar num deles, mano. Não, eu tenho escolha, eu tenho que puxar. O cara atirou em quem ali? Derrubar aquele cara ali. Ah, tá vivo só por uma parede da tua base, hein? Acho que eu errei o tiro. Eu errei. Meu amigo. Tá, agora aquele maluco vai cair, né? Eu vou rushar nele. Não tem escolha. Sai! Toma! Tá, agora focar no maluco ali. O cara tá tirando de minigun, mano, mais louco que tudo. Vou fazer uma base aqui de uma vez? Nossa, vai, tem um cara aqui! Sai! Tem um cara aqui embaixo de mim, mano. Tomou, toma cuidado que tem mais um cara vivo. Cadê outro cara? Tá, beleza, só tem mais um. Fazer mais um andar aqui pra ficar sussa. Tá aqui embaixo. Aí, mano, GG. GG, mano. Boa, foi uma partida legal. Demorei pra encontrar os caras, mas esse final foi legal, mano. Bom, espero que vocês tenham gostado da partida, mano. Vitóriazinha aqui na conta, com dancinha aqui no final, né, mano. Se gostou, deixa o like, é nóis, gurizada, valeu, falou-se, eu fui!